Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos Ele faz saltar como bezerros, e o monte Hermon Ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: Glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas, e como Rei, Ele governa para sempre. O Senhor Deus, Ele dá força para o seu povo e o abençoa, e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos Ele faz saltar como bezerros, e o monte Hermon Ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: Glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas, e como Rei, Ele governa para sempre. O Senhor Deus, Ele dá força para o seu povo e o abençoa, e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares
se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos ele faz saltar como bezerros, e o monte Hermon ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: Glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas, e como rei, ele governa para sempre. O Senhor Deus, ele dá força para o seu povo e o abençoa, e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos ele faz saltar como bezerros, e o monte Hermon ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: Glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas, e como rei, ele governa para sempre. O Senhor Deus, ele dá força para o seu povo e o abençoa, e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos ele faz saltar como bezerros, e o monte Hermon ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar
o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: Glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas, e como rei, ele governa para sempre. O Senhor Deus, ele dá força para o seu povo e o abençoa, e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos ele faz saltar como bezerros. E o Monte Hermon ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: Glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas, e como rei, ele governa para sempre. O Senhor Deus, ele dá força para o seu povo e o abençoa, e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos ele faz saltar como bezerros. E o Monte Hermon ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: Glória a Deus! O Senhor Deus reina
sobre as águas profundas. E como rei, ele governa para sempre. O Senhor Deus, ele dá força para o seu povo e o abençoa e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos ele faz saltar como bezerros, e o monte Hermon ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas, e como rei, ele governa para sempre. O Senhor Deus, ele dá força para o seu povo e o abençoa, e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos ele faz saltar como bezerros, e o monte Hermon ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas, e como rei, ele governa para sempre. O Senhor Deus, ele dá força para o seu povo e o abençoa, e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder.
Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos ele faz saltar como bezerros, e o monte Hermon ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas, e como rei, ele governa para sempre. O Senhor Deus, ele dá força para o seu povo e o abençoa, e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos ele faz saltar como bezerros, e o monte Hermon ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas, e como rei, ele governa para sempre. O Senhor Deus, ele dá força para o seu povo e o abençoa, e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro.
Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos ele faz saltar como bezerros, e o monte Hermon ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: Glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas, e como rei, ele governa para sempre. O Senhor Deus, ele dá força para o seu povo e o abençoa, e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos ele faz saltar como bezerros, e o monte Hermon ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: Glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas, e como rei, ele governa para sempre. O Senhor Deus, ele dá força para o seu povo e o abençoa, e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos ele faz saltar como bezerros, e o monte Hermon ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor
faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: Glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas, e como Rei, Ele governa para sempre. O Senhor Deus, Ele dá força para o seu povo e o abençoa, e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos Ele faz saltar como bezerros, e o monte Hermon Ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: Glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas, e como Rei, Ele governa para sempre. O Senhor Deus, Ele dá força para o seu povo e o abençoa, e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos Ele faz saltar como bezerros, e o monte Hermon Ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: Glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas, e como Rei, Ele governa para sempre. O Senhor Deus, Ele dá força para o seu povo e o abençoa, e os dá tudo que
que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos ele faz saltar como bezerros, e o monte Hermon ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas, e como rei, ele governa para sempre. O Senhor Deus, ele dá força para o seu povo e o abençoa, e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos ele faz saltar como bezerros, e o monte Hermon ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas, e como rei, ele governa para sempre. O Senhor Deus, ele dá força para o seu povo e o abençoa, e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja,
E então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos ele faz saltar como bezerros. E o monte Hermon ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: Glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas. E como rei, ele governa para sempre. O Senhor Deus, ele dá força para o seu povo e o abençoa e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos ele faz saltar como bezerros. E o monte Hermon ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: Glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas. E como rei, ele governa para sempre. O Senhor Deus, ele dá força para o seu povo e o abençoa e os dá tudo que é bom.